Lista de potenciais entrevistados, né? Vocês já montaram uma lista com pessoas que você acredita que sofrem com essa dor e que você gostaria de validar. Então, em um primeiro momento, você pode recorrer aos seus contatos. Tenha segmentado muito bem quem são os seus primeiros clientes, qual é o padrão que eles têm para que você comece a construir a sua lista. Essa é a ideia do pipeline, porque eu vou ter a lista das pessoas que eu falei. Quem é a pessoa, qual é o e-mail, ou qual é o WhatsApp. Ela é de alguma empresa, qual é o cargo que ela tem, que data que eu falei com ela? O que ela me respondeu em cada um dos prêmios, e aí eu tenho isso documentado. E aí a mágica acontece. Então, esse é o movimento. Tá, mas como é que eu vou criar minha lista, Leonardo? Simples. Essa é até um. Uma dica que o Diego dá da Captei que é, olha isso, eu começo a pensar. Se eu não tenho nada ainda, puto, caí de paraquedas agora. Não fiz nada da minha lista. Como é que eu começo, Leonardo? Simples, começa pelo começo. Pensa nessas pessoas. Então pensa na tua startup. Ah, sou só eu. Então beleza. Quem são as pessoas que podem conhecer essa minha ideia ou que me conhecem? Depois eu posso pensar talvez nas pessoas que me conhecem, mas não conhecem essa ideia. Boa. Depois eu posso ir em pessoas que talvez conheçam até o meu negócio e não me conheça como responsável. Ah, conhece a 49, mas não conhece eu nem o Leandro. E depois eu posso chegar nas pessoas que não me conhecem nem o Leandro e muito menos a empresa. Qual que é o mais fácil de eu começar? Então, esse é um bom movimento de por onde ir ali dentro. E agora entra a dica da pergunta que fizeram, beleza? Qual seria a estratégia para conseguir o maior número possível de entrevista pessoal, marcando e colocando que eu preciso bater um papo com você? Quer ver algumas dicas de aonde que eu posso uh, ampliar essa minha lista, ou contratar, ou encontrar mais pessoas? Primeiro contatos pessoais tem uma ferramenta muito boa que é, é o telefone que tem ali os meus contatinhos ele é uma boa para começar depois grupos de discussão eu vou em grupos de discussão grupos de empreendedores se eu quero falar com empreendedores grupos de professores se eu quero falar com professores grupos de animais exóticos se eu quero falar com donos de animais exóticos e aí o grupo de discussão é um bom lugar onde tem muita gente e aí é Fala galerinha, é com vocês que eu quero trocar essa ideia. Fora grupos de discussão, lista de e-mails. Ah! Assiste a aula passada do tio Léo aqui, que ele te ensinou o hackzinho de como que você pode procurar listas de pessoas ou lista de e-mails dentro do Google, desde que você saiba como procurar certinho. Além da lista de e-mails, a gente tem redes sociais. O ideal é. Estou fazendo essa pesquisa, me responda. Não, né? É já começar... Ah, você é empreendedor? Ah, então me ajude respondendo essa pesquisa. Você dá esse mote do tipo de pessoa que você quer, para não travar e qualquer um responder e tu não ter, e não conseguir ter esse critério. E aí, como sempre, aqueles hackzinhos malandros para te ajudar ainda a melhorar um pouco mais este teu processo, olha o hack malandro. Primeiro, não sei como mandar mensagem, Leonardo. Tá aqui na tela. Ó, pode ser um frame do primeiro contato. Ó, chegou a hora de começarmos a nossa validação e ver qual é o maior problema dos clientes com relação aos possíveis dores que resolvemos. Olha a lógica do modelo de mensagem. Começa com uma saudação inicial. Se apresente. Entre e explique a razão do seu contato, aquece talvez para a pergunta, chama para a ação e se despede. Isso é, se eu for mandar o formulário, se eu quiser marcar entrevista, é a mesma coisa. Olha o exemplo que eu dei. Oi, BBL, aqui é o Leonardo da 49 Educação. Ah, eu não tenho empresa ainda. Diga o seu nome e diga o problema que você está querendo resolver. Ah, eu soube que você é responsável pelo programa, ou eu sei que você trabalha com isso, eu vi que você faz tal coisa, eu vi que você tem um animal exótico. Então, eu estou entrando em contato com pessoas do ecossistema de inovação nesse caso, ou com pessoas que têm animais de estimação para validar, ai, ah, o seu nome apareceu para mim. Você teria dois minutinhos para responder um rápido questionário, ou a gente poderia marcar um papo de 10 ou 15 minutinhos na tua agenda, só para eu entender um pouco mais. Esse é o movimento. Entenda que o especialista é o cliente. E aí eu tô te dando um modelo de mensagem. E aí é o clássico. Eu mandei essa mensagem para 10 pessoas, não funcionou desse jeito. O que eu faço? Eu posso adaptar? Tem gente que já começa. Oi, tudo bem, fulano? Uh, tô resolvendo tal coisa. A gente pode bater um papo? Tem gente que já faz ela mais cadenciada. E como que eu vou saber? Não tem como. Tu que tem que saber e adequando. Isso é uma habilidade sensacional que, a partir do momento que você começa a conversar com o seu cliente, você vai começar a entender a lógica do processo que é vender que é tu entrar em contato, tu fazer o follow up, até se a pessoa respondeu ou não, depois tu manda, pô e aí, Victor não respondeu, você consegue me dar essa atenção? Até mandaram aqui de tenta duas vezes no pessoal, o cara não quer marcar entrevista no pessoal, na terceira tu manda o link, que aí vai que ele tá com peso na consciência de não ter te atendido e ele responde o seu formulário, certo? Isso é um bom movimento de entender como que você faz esse primeiro contato. Gostou desse vídeo? Chegou até aqui o final? Teve insights, teve ideias? Então o que que tu faz? Clica aqui no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho para ficar ligado em todas as notificações. Tem alguém que gostaria saber dessas dicas? Compartilha com ele, manda aqui nos comentários a sua dúvida e vamos ficar engajado em todo esse movimento.